Se tem uma coisa que a gente aprendeu assistindo todas as temporadas de Largados e Pelados, é que o fogo, ele é que nem um bebê. A gente precisa alimentar ele constantemente. A gente já conseguiu acender o fogo, mesmo que usando uma isca, mesmo que não usando uma perdeneira também, não é tão primitivo assim, mas a gente não sabe como manter ele aceso. Então acho que ele vai apagar já já e eu vou aproveitar para assar o meu marshmallow. Mas fica aí para os próximos capítulos o quanto a gente vai conseguir se desenvolver, porque vontade a gente tem. Quando ele torra bem, fica gostoso. Sim. Por incrível que pareça. Como pode Largados e Pelados conseguir fazer Não sei, cara. tudo aquilo? Imagina, eles ainda fazem um abrigo, pega água, ferve água, não sei o que. Não tem como. Sabe que gosto que vai ficar isso aqui? Carvão. De queimado. É isso, galera. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa experiência amadora. Dá tchau pro pessoal. Tchau, turma! Não se esquece de se inscrever no canal e curtir o nosso vídeo. Até a próxima!